olha o WhatsApp, 33 é o DDD, para falar devagar, Lamonier. 9, 9, sem dois noves. 1, 1, 1, 1, 4, 4, 3. É melhor falar 99, 111, 14, 43? Hã? 99, 111, 14, 43? Você nunca mandou mensagem para nós, não? Ah, eu não gosto de leitura de mensagem. Gosta sim. Para de maldade no seu coração. Fica aí, não vai mudar o negócio de canal por causa de mensagem, não. É gostoso, só manda, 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 manda. Olha lá, ó. Olha lá. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Todo jóia. Obrigado por ter mandado a mensagem, viu? Sou Heloísa Siqueira, do bairro Santa Rita, Governador Valadares. Beijo pra você. Próxima! Boa tarde, Nico. Olha lá, você pode mandar mensagem com tanto de emoji, ó, coisa linda, ó. Tem gente que fala emoji, né? Mas é emoji. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo bem. Espero que sim, olha lá, ó. Oração, Lamonê. Espero que sim. Seu programa é nota 1000. Minha mãe não perde um programa seu. Ah, sua mãe tem um bom gosto. Ela, ó, não perde não. Ela, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. O que, que ela faz 11h50? Pá. Liga. E o controle? Tira a pilha. Olha lá, o coraçãozinho pra mim, Lamonier. Manda um abraço pra minha mãe, Noemi. Dona Noemi, é um abraço que ela pediu. Toma aqui, ó. Olha ele aqui, ó. É, o abraço é apertado. Ela está sentindo falta do Ivan Duarte no programa também. Você sabia que eu... Hoje que eu falei assim, ah, rapaz, parece que eu conheci alguém que chamava Ivan Duarte. Onde é que tá o Ivan, hein, ô equipe? Bom, sério, boa pergunta. Não, sério mesmo. É porque hoje eu tava apagando os vídeos, tinha um vídeo que ele gravou lá na Ibituruna, com o pessoal lá mandando abraço pra mim. Alô, Ivan, nós te amamos. Recuperando de quê? Ah, ele machucou o pé, né? Nossa, Deus do céu, machucou o pé. Ô, Ivan, disse que tá tudo bem com ele, só deu um entorse. Entorse. Tá no DM. Se fosse jogador, tava lascado. Ô, Ivan, não precisa ter ciúmes. Coração dela tem espaço. Ciúme de quem? Do Ivan? Misericórdia. O dia que eu tiver ciúme do Ivan, eu tô morto. Olha lá, ela tá sentindo falta do Ivan Duarte no programa também. Não precisa ter ciúmes. Coração dela tem espaço pra todos vocês. Sou anã do bairro Vila Rica. Você tem ciúme desse Ivan, Lamonier? Hã? Pelo amor de Deus. Tem ciúme do Gabigol. Se sua mãe mandasse abraço pro Gabigol, pro DS. Alô, DS. Aí eu ficaria com ciúme. Próxima. Boa tarde, Nico, e a todos aí. Olha lá, Lamonier, o emoji. Outro emoji lá, ó. Parabéns pelo trabalho de qualidade. São Gustavo, do bairro Cidade Jardim. Ô, Gustavo, tamo junto. Beijo no seu coração. Próxima. Cidade Jardim, Ipatinga, né, Lamonier? Ah, ela aí, apareceu, ó. Boa tarde, Nico, é Darlane. Sou Darlane de Almenara, Minas Gerais. Você mandou um abraço pra mim e foi um sucesso. Hoje vai ser dobrado, que eu vou caprichar. Ó, Deus te dê forças pra dar essas notícias. Não, tem dia que é pesado. Ontem mesmo, né? Misericórdia. Amo o seu programa, você é top de linha. O que é top de linha, Lamonier? Uma linha top? Linha que não arrebenta? Eu não sou linha, não, Lamonier. Você é top de linha. Eu sou mesmo. Top de linha. Vou mandar um abraço pra ela. Essa mensagem vai fazer sucesso. Olha lá, ó. Você mandou um abraço pra mim e foi um sucesso. Agora que você vai fazer sucesso, Darlane. Lá em Almenara, ó. Você é de Almenara. Obrigado pela audiência, o Alan Geral. Vocês estão representados aqui pela Darlane, ó. Viva Almenara. Viva Darlane! Balança, Almenara! Peguei você, né, Lamonier? Aí, próxima! Oi, Nico, boa tarde. Aqui é a Andréia de Ipatinga. Gostaria que você cantasse um parabéns pro meu filho Luiz Otávio. Cantar é comigo mesmo, ó. Olha lá, ontem ele fez 6 anos. Obrigado, Nico. Cantando. Me dá um dó maior aí. Não, é lá, lá maior. Vamos lá, cantando? Vamos? Parabéns a você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva o Luiz Otávio! Obrigada, Nico! Ela diz lá, Andréia, um beijo no seu coração, Andréia. Daqui a pouco tem mais mensagem do telespectador. Eu gosto. Prefiro mensagem do telespectador do que notícias odiosas. É.